Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, hello. Hello, how are you? Então, meus amores, quem aí está very happy? Quem está muito feliz? Very happy. A Maria Fernanda, ok. Quem mais? O Matheus, isso, todo mundo está aí, ó, very happy. Mas tem alguém aí que está sad? Very sad? No? Então está todo mundo, ó, happy. Todo mundo fazendo rostinho. Happy. Sad. Happy. Sad. Então aqui, ó, aqui não tem ninguém sad. Está todo mundo very happy. Aí, pessoal, nós começamos a aula, olha, nós começamos a aula passada conhecendo o nosso amiguinho, olha só, Fernando, para cá, para a telinha da tia. Conhecendo o nosso amiguinho Circle. A tia construiu para vocês um amiguinho Circle. Olha só como ele é. I'm a circle, I'm a circle, I go round and round and round. I have no start, I have no end, round and round and round. Esse é nosso amiguinho Circle. Depois eu vou perguntar e vou ver quem vai acertar aí as shapes. Circle, olha só, Circle. O nosso amiguinho Circle. Aí eu mostrei para vocês, pessoal, na aula passada. Também mostrei para vocês o nosso amigo Square. I'm square, I'm square. I have four sides. One, two, three, four sides. Olha só, ele tem quatro lados. Four sides. One, two, three, four. Esse é o nosso amiguinho Square. Can you repeat? Vamos repetir aí de casa. Square. Isso, muito bem, Maria Fernanda. Muito bem. Alice, todo mundo. Então, conhecemos o Circle, que é o nosso amigo Círculo, e o Square. Ah, mas aí nós temos alguns objetos em nossa casa que a tia também mostrou na aula passada. Vamos revisar para quem não viu a aula passada, tá bom? Temos alguns objetos que têm as shapes. Aí na casa de vocês também tem. Tem, Ben? Olha aqui. Olha só, o Matheus ali já tá ali. Matheus mostrando. Ah, muito bem, Matheus. Olha só o circle. Olha só a Maria Fernanda já ali com o Circle. Isso, ali Matheus está mostrando todas as shapes. Aí, olha, muito bem, gostei de ver, Beatriz. Beatriz, é um Circle, Ben. O Ben está segurando um Square. A tia tem aqui uma saboneteira. Gente, essa aqui é um Square. Ou é um circle? O que que vocês acham que é? É um square ou é um circle? O que que você acha, Benjamin, Maria Fernanda? Taco, Circle? fala aí que essa Isso. sim, taco, Um vai lá, taco, circle. Ok. e tia Matheus está com preguiça. Deixa, Matheus, é Matheus. E eu tenho aqui, ó, olha, a Juliana Maciel também mostrando. Vou mostrar você, Juliana.
Mostra aí, Ju. Pode mostrar. Isso, olha só a colega mostrando aqui. Também um circle. Ok, Ju, obrigada pela sua participação. Aí, pessoal, nós temos aqui, ó. Vou falar aqui bem. Olha só, vou falar aqui uma outra shape. Vou mostrar a shape. Quem sabe como é o nome dessa shape em inglês? Será se é um square? Square? Será se é um circle? Não. Square. Um square. Square. Um square. É o quadrado. Vou mostrar outro já já. Fernando, muito bem, Fernando, mostrando ali o square. Perfeito, Fernando. Vou colocar aqui você grande para todo mundo olhar. Pode mostrar, Fernando. Isso, que lindo. Muito bem, Fernando. Esse é um square. Ok, muito obrigada pela sua participação. Olha aqui, pronto, o Ben também mostrando o seu square. Deixa eu ver quem mais está segurando algum square. Isso. Deixa eu ver o que, que o Joaquim está segurando. Joaquim. Deixa eu ver se o Joaquim está segurando aqui algum. Não, né? Tá? Mostra, Joaquim, pode mostrar. Isso, mostra, Joaquim. Ok, Joaquim. O Joaquim está segurando ali. Olha só, nós temos o circle, nós temos o square. E, pessoal, agora eu vou mostrar outra e vocês vão dizer qual é o nome em inglês. Deixa eu ver. Essa aqui é a shape que nós vamos aprender hoje. Nós iremos aprender a shape triangle. E vamos aprender aqui também, já já, conhecendo o nosso amigo rectangle. Rectangle. O retângulo. Agora, pessoal, deixa eu ver, Maria Fernanda, tá gostando algum? Isso, Maria, essa é a forma certinha, Maria Fernanda, de um rectangle, ok. Agora, pessoal, tá, já nós vamos ver quem tá. Agora a tia vai desligar um pouquinho, isso, muito bem, vai desligar um pouquinho o microfone e vai mostrar para vocês agora a nova shape. Deixa eu ver quem tá olhando para a telinha. Olha só, na telinha aqui da tia vai aparecer a shape triangle. Olha só como é o nosso amiguinho triangle. Olha só, é o nosso amiguinho triângulo. Nós temos aí um yellow triangle. Pessoal, vai aparecer aqui na telinha alguns objetos que tem a shape triangle. Pizza! Do you like pizza? Quem gosta? Do you like? Quem gosta da pizza? Quem? Fernando? Matheus, Matheus like. Matheus, do you like pizza, Matheus? Yeah. Gabriel? Oh, yes. Yes. Deixa eu ver. Matheus disse ok, Maria Fernanda, isso. Então, meus amores, aqui a pizza, ela tem a shape. Olha só. Triangle. Olha só como ela é. Ela lembra um pedaço, uma fatia de pizza, lembra o nosso amigo triangle. Olha só. Vai aparecer outra coisa, deixa eu ver o que que é. Será o que que é? Triangle. Olha só. Como é? Muito bem, Fernando. Uma doll's house. Do you have a doll's house? Quem tem uma casa de boneco? Uma doll's house? Não.
Não tem uma casa de boneca? Não. Maria Fernanda? Maria Fernanda, ok. Maria Fernanda, é uma doll's house. Pessoal, olha só como ela é. Ela tem aí uma shape que nós chamamos de triangle. Olha só, ela lembra o triangle. Olha só lá em cima na doll's house. Todo mundo fazendo movimento. Olha só. Isso. Muito bem, Matheus. O triangle. Aí, nós temos aqui uma outra imagem. Olha só. É um instrumento musical. Alguém já viu este instrumento? Quem já viu? É um triângulo. O nome dele é esse. Isso. E ele tem esse nome por quê? Porque... porque ele tem forma de triângulo. Ele é um triângulo. Olha só. Ele é um triângulo. Acho que a tia de música já deve ter mostrado para vocês. Deixa eu ver agora o que mais vai aparecer. Uma Watermelon. É um dia. Eu adoro. You like? Você gosta, Rebeca? Uma Watermelon. Pessoal, a fatia da Watermelon, ela lembra aí um triangle. Olha só como é, pessoal. Só fazendo movimento. É o watermelon. Deixa eu ver se vai aparecer mais alguma coisa aqui. Olha só, pessoal. Onde o papai, onde a mamãe. Olha só. Olha só, Ben. O papai, a isso mãe, é a chave de carro. Colocam a chave. Isso, as chaves. Oi, Ju. Isso é chave de carro. É, sim, senhora. Isso é chave de carro. É. É. Mamãe pega e dirige. É muito carro. Ok. Mas, Ju, Juliana, tem a shape square? Isso parece um quadrado. Esse aqui é o square. Então, esse porta-chaves tem a shape square? Oh, é um circle, pessoal? Esse porta-chaves é um circle? No. Não. Será se é um rectangle? Triangle. Um triângulo. Tudo bem, meu amor. Certinho. Muito bem, meu amor. Aí, pessoal. Deixa eu ver agora quem vai acertar que shape é esta. Fala em português mesmo, que a gente vai descobrir como é em inglês. Retângulo. É o nome? Retângulo. O retângulo, esta shape aí em português, nós chamamos de retângulo. Esse aí que está aparecendo é um retângulo em português. Em inglês, nós vamos pronunciar assim, ó, rectangle. Can you repeat? Falando bem alto pra tia. Rectangle. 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 Isso, Fernando. Tá bonita a sua pronúncia. Juliana Maciel. Tá bonita a pronúncia de vocês, todo mundo. Maria Fernanda. Rectangle. Rectangle. Ok. Olha só, todo mundo falando aí, né? O nome... certinho. Então, esse pessoal, esse bem aqui, olha só,
Esse pin aqui é o nosso amigo Rectangle. Deixa eu segurar ele. Olha só. Agora, a tia vai mostrar aqui. A tia só desligou um pouquinho o áudio, tá bom? Porque tá um pouco de barulho. Desliguei um pouquinho o microfone, porque tá um pouco de barulho, tá bom? A tia tem aqui algumas shapes. Rectangle. A tia trouxe aqui. Olha só. Uma box. Uma caixa. E esta caixa tem a shape rectangle. Olha só. É diferente do square. Olha só o Fernando mostrando ali também a shape rectangle. Muito bem, Fernando. Você é ótimo. Muito bem. Nós temos aqui a shape rectangle. Olha só a pronúncia. Rectangle. Ok? Desliguei o microfone para vocês ouvirem um pouquinho, tá? Tinha um áudio com muito barulho. Deixa eu ver agora. Rectangle. Isso, Fernando. A tia trouxe aqui, ó. Quem sabe o que é isso aqui, gente? Uma tampa. No. Uma tampa. É onde? Parece um pouco. Muito bem, Fernando. Parece um pouco. Mas é onde a tia corta a carne, olha só. Carne, os legumes. Olha a shape. Tem aí a shape rectangle. Olha só. É um rectangle. Olha só como é. Certo? Rectangle! Muito bem. Aí, a tia também tem aqui. Também tem aqui. É um travesseirinho, viu, pessoal? Tem a shape rectangle. Olha só. Olha só. Não é um square. Não é um circle. É um rectangle. Olha só. Olha o movimento. Ok? Aí, a tia também tem aqui. Já, já vocês vão dizer para mim o que que é. A tia também tem aqui. Espelho. É um porta-retrato. E ele também tem a shape rectangle. Olha só. Rectangle. Isso. Olha só como é. É o porta-retrato da tia, que tem a shape rectangle. Certo? Aí, a tia vai mostrar agora para vocês e vocês irão praticar. Vou mostrar aqui. Vou mostrar aqui. Olha só. Uma box. Pessoal, apareceu aí a imagem de um circle? Foi um circle que apareceu aí? Yes or no? Não. No. Apareceu aí um square? No. Será se é um square? Um quadrado? No. Será se é a shape triangle? No? No. No. Será se é um rectangle? Será se é? Yes. É, yes or no? Yes. Isso. Olha só como é, pessoal. Olhem para a figura. Olha só. É um rectangle. Deixa eu ver o que vai aparecer agora. Tem jogo. Sabe o que é isso aí? Tijolo. Mas ele tem aí a shape triangle? Não. No? No. É um rectangle? Sim. Tem a shape rectangle? Yes. Yes. Olha só como ele lembra um rectangle. Olha só, se você olhar ele um pouquinho mais de ladinho também... Ó, ele tem a shape rectangle, certinho, olha só. Ok? Deixa eu ver aqui se vai aparecer
outra forma. Olha só, pessoal. A tia mostrou agorinha um porta-retrato que tem a shape rectangle. Da mesma forma que vocês ficarem mais de pertinho, tá? Deixa eu ver o que mais que vai aparecer. Olha só. Guarda-roupa. Mas, pessoal, ele aí é um circle? Sim. Não. Ele aí é um square? Não. Não é um square. Ele é aí parecido com esta caixa que eu tinha segurando, tem a mesma que a tia está segurando, tem a mesma forma? Sim. É um rectangle? Yeah. Juliana Viana? Yes. É um rectangle, só que ele está assim, pessoal, mas não deixa de ser um rectangle. Quem aí já viu esse jogo? Quem aí conhece? Mateus, Fernanda. Isso. Algumas crianças não conhecem, porque é um jogo bem antigo. Maria Fernanda. Isso. É um pouquinho antigo. Mas ele aí. Será se ele é um square? Não. É um square? Não. Ele é um rectangle. Olha só. Agora, deixa eu ver. Olha só o que apareceu aí na telinha para vocês. Olha só o que apareceu. Estrelinha. Esta shape, em inglês, nós chamamos de star. Todo mundo repetindo, tia. Star. É bem fácil. Star. Com a shape star, é um pouquinho mais difícil achar objetos em nossa casa com esta shape. Mas a tia colocou aqui. Olha só o que vai aparecer. Olha só o que vai aparecer. Um pillow. Pessoal, isso aí é um travesseiro. Olha que fofo. É bem lindo, não é? É um travesseiro. Não parece, mas é aí um travesseiro. E ele tem a shape star. Como é o nome dessa shape? Todo mundo repetindo para tia? Star. Star. Que é a estrela. Olha só. Toda bonita. A Beatriz. Vou colocar a Beatriz aqui bem grande para vocês verem. Deixa só. Beatriz está mostrando uma star. Mostra, Bia. Fala, star. Oh, star. A Beatriz mostrou. Isso, Bia. Mostrou uma star. Deixa eu ver agora. Estrela. A Maria Fernanda. Vou colocar você aqui, Maria, para aparecer bem grandona. Olha só, Maria Fernanda está mostrando lá na régua dela. Tem a shape. Tem as shapes. E ela está mostrando a shape star. Olha só. Star. Ok, Maria. Obrigada pela sua participação, Maria. Sempre participando aí de todas as aulas. Isso. Aí, pessoal, vou voltar para cá, para a telinha, para mostrar para vocês mais coisas. Aí, aqui, eu tenho a shape star. Deixa eu ver o que vai aparecer. Olha só, quem já viu aí uma bolsa com a shape star? Alguém já viu? Eu não. Mas aí, pessoal, existe. E ela tem a shape star. Can you repeat? Star. Olha só como ela é, pessoal. Olha só como ela é. Deixa eu ver se vai aparecer mais alguma coisa aí com a shape star. Tá aparecendo aí.
Ah. Eu vou mostrar. Espera aí, rapidinho. Vou mostrar e você vai. Olha, mas que ring! Um chaveiro! Apareceu aí a shape star. E onde aí nós colocamos a chave? Ela lembra também o circle. Olha, apareceu duas shapes aí. O circle e a star. Ok? Olha só. O circle bem aqui onde nós colocamos as chaves. E a star, que é o enfeite desse chaveiro. Olha só. Olha só. Isso. Deixa eu ver o que, que vai aparecer mais. Um balão. Quem já viu aí um balão que tem a shape star? Que parece uma estrelinha. Quem já foi em uma festa e viu um balão com a shape star? Quem já foi? Rebeca. Isso. Quem mais? Quem mais, pessoal? Maria Fernanda já foi em uma festa que tem a shape e star, mostrando aí um balão. Ok, meus amores. Agora, olha só o que apareceu, pessoal. Olha só o que apareceu. Isso. Apareceu aí uma nova shape. Aí não quebra. Olha só, vamos lá. Esta shape. Que tá fazendo isso? Vou pegar aqui um pouquinho o microfone para te apresentar esta shape. Parece um ovo. Shape oval. Oval. É oval. Isso parece, oval. Parece mesmo. Porque oval. A shape oval, ela é um pouco parecida com o português, então é bem fácil de pronunciar. Parece certo? Um ovo. Parece sim. É a shape oval. Can you repeat? Oval. Oval. Ok? Parece muito com o português. Aqui eu tenho a shape oval. Então, nós estamos conhecendo várias shapes hoje. Já, já, eu vou mostrar alguns objetos e vocês vão responder. Qual é o nome da shape? Se é square, se é circle, se é rectangle, triangle, oval. Deixa eu ver o que, que tem com a shape oval. Quem sabe o que, que é isso aí, gente? Botei bem grandão para ver se dá para vocês verem direitinho. É o quê? Escova. Uma escova aí que a mamãe usa para lavar roupas. Se vocês prestarem atenção, algumas delas têm a shape oval. Olha só como ela é. Ó. Olha só. Depois vocês veem aí se na casa de vocês tem uma shape oval. Olha só como ela é. Isso que a mamãe usa para lavar as roupas. Shape oval. Deixa eu ver o que, que vai aparecer aqui. Ah, quase todo mundo em casa tem uma escova de cabelo igual a essa. Quase todo mundo, não é? E aí, em cima, onde nós penteamos os nossos cabelos, ela lembra a shape oval. Olha só como é. Façam aí o movimento com o dedinho. Não é um circle. Não. É diferente de um circle. É oval. Olha só. Olha só como é o movimento. Faça com o dedinho. Isso, Juliana Maciel. Ó, todo mundo fazendo o movimento oval com o dedinho. Olha só. Isso. Então, a hairbrush, a escova de cabelo, ela lembra aí a shape oval. Ok? Deixa eu ver agora se vai aparecer mais outra coisa. Mirror. O espelho. Quem já viu aí um espelho com a shape oval? Alguém já viu? Com a shape oval. Shape oval. Isso. Aí, pessoal. Ela, essa shape, ela é parecida com o square. Lembra o square, o nosso amiguinho quadrado? Não.
Ela lembra um circle? No, porque o circle, ele é todinho redondinho. É diferente da shape oval que está aparecendo aí na telinha para vocês. Certo? Deixa eu ver se tem mais algum. Window! Aqui nós temos uma janela. Vocês sabiam? Tem window com a shape square. Tem com a shape circle. Tem aí com a shape rectangle. Certo? Então, nós temos o window também com a shape oval. Olha só como lembra aí a shape oval. Olha o movimento. Certo? Agora, pessoal, lembrando que já, pelo Zoom, a aula termina em 40 minutos. Vocês vão voltar clicando no link, só para a gente ficar um pouquinho mais, aí a tia encerra, tá bom? Como a tia combinou aqui no comecinho da aula. Agora eu vou ver quem vai acertar aqui. Vou pedir participação. Posso pedir participação? Vou pedir aí participação de alguns alunos. Posso? Opa. Deixa eu ver. Opa! Vou pedir aqui a participação para dizer o nome da shape. Deixa eu ver. Maria Fernanda. Maria Fernanda vai ser a primeira. Maria tem que dizer a shape em inglês, tá? A tia ajuda, não tem problema. Bora lá. Vou ligar o seu microfone, Maria. Vou mostrar um objeto. Você vai dizer se é um circle. O que é um circle? Um círculo. Você vai dizer se é um square. Ó, square. Um quadrado. Você vai dizer se é um rectangle. Se é um triangle. Vou mostrar a Maria. Deixa eu ver se a Maria vai acertar, gente. Deixa eu ver se a Maria vai acertar. Olha só, Maria. Maria. Como é o nome desta shape? Sim. Ó, tô dando dica. Sim. Circle. Ok, Maria. Circle. Olha só, pessoal. A Maria acertou o circle. Já mostrou aqui. Já pronunciou certinho. Ganhou até lanche. Ganhou até lanche a Maria Fernanda ali. Olha. Aê. E a Maria Fernanda ali pronunciou certinho o circle. Agora eu vou pedir participação. Deixa eu ver. Alice. Vamos lá, Alice. Eu vou mostrar para você um objeto. Você vai dizer qual é o nome da shape. Se é um circle, se é um square. Ó, gente, já vai encerrar. Vocês vão voltar, tá? Clicando no link. Se é um square, se é um rectangle. O formato em inglês. Posso mostrar, Alice? Pode. Olha pra tia. Vou mostrar. Olha só, Alice. Olha que formato é esse em inglês, Alice. Como é o nome? Fala bem alto. Bem alto. Bem alto. Square!